Stephanie acabou de ir embora. Parece que tirou um braço de mim. No fundo do meu coração, eu tô aqui porque eu tô sozinha aqui em São Paulo. Eu tô querendo força pra ir embora. Eu tô sozinha. A voz do hotel veio me abraçar. Eu precisava de um abraço quando levaram ela. Meus gatos estão no Rio. Mas eu vou ver eles amanhã. Não vou embora. Precisamos de força, viu? Tô saindo. Minha mãe me ligou falando pra eu não chorar, mas eu não consigo, sabe? Muito sensível, porque é dia 12, agora é meu aniversário. Domingo que vem é dia das mães. Eu tomei um remédio que eu tô com a minha boca dormente de nervoso, cara. É pior pra quem fica, sabe? É pior. Ela vai chegar no hotel, ela já vai ficar sem telefone. Não vou falar mais com a minha filha agora. Eu tô muito sensível, gente. Vocês não têm noção como eu tô. Tentando me acalmar. Eu não preciso ir embora pro Rio. Maneira de desabafar com alguém. Eu não queria ser assim, gente. Eu queria ser uma pessoa mais fria. Eu não queria amar tanto essa menina. Mas ela precisa trabalhar. Ela tem sonhos. Ela tem tantos sonhos. Sempre falei pra ela que Deus não dá nada, que a gente não consiga suportar. E se Deus deu essa chance pra ela, que ela saia vitoriosa de tudo. A Stephanie é muito, muito meiga, cara, muito protegida. Gente, eu tô assim. Não consigo levantar daqui pra ir embora. Eu não consigo levantar. Pra vocês, eu tô muito mal. Nada é à toa, né?
Na semana, daqui 5 dias eu completo 50 anos. Eu tô com a minha boca dormente, gente. Eu tomei um remédio porque eu tô me sentindo muito mal. Eu olho pra vocês. Eu tô tentando me recuperar aqui pra ir embora. Eu preciso ir embora. Eu acho que esse começo é o começo mais difícil. Eu falei pra ela ter força no confinamento. Eu falei pra ela nunca esquecer que nós duas já vivemos, eu e ela, tudo que a gente passou. Dias que a gente teve muito e dias que a gente não teve nada. Por isso que eu não consigo dizer não pra ela. Porque quando a gente não tinha nada, quando a gente não teve nada durante muito tempo, ela aceitava. Sabe o que eu tô falando? Os meus amigos mais próximos também sabem disso. E eu falei que é dali que ela vai tirar força pra continuar e sair vitoriosa. Porque foi dali que eu continuei nos meus realities.